Gente, a fogueira, menino, isso aqui vai ser um fogaréu. Aí. Eu acho que não vai estar bom pro São João pronta na casa não, gente, mas... Olha ali a casa. Ali, gente, é a cerca que eu disse a vocês, ó. Aí botou a cerca até lá, porque senão os bois ficam subindo pra cá, que tava subindo, né? Tem vídeo aqui no canal, gente, eu faxinando essa granja, varrendo aqui tudo nessa chácara. Então, quem quiser voltar uns vídeos aí, vê lá. Assim, a casa tá assim, ó, gente.